Olha, eu fiquei assustado um pouco pelo que eu vi, entendeu? E nós começamos desde o início a fazer uma reformulação, não só na equipe profissional, no time de futebol, mas também na retaguarda, na comissão técnica, nos profissionais, entendeu? E no futebol, porque o futebol, o resultado final é dentro do campo, mas você começa a ganhar o futebol, começa a ter vitórias no futebol fora de campo, se organizando com pessoas competentes, com pessoas que exerçam as suas funções na plenitude. Jogadores fora de peso, jogadores acima com percentual de gordura fora dos limites que a gente entende e que deva ser a realidade do futebol. E por isso nós mudamos a parte, mudamos a comissão técnica, nada contra a comissão técnica anterior, mas vocês hão de convir comigo que uma equipe que vai para o rebaixamento tem que haver mudança. Porque houve erros, ninguém vai para o rebaixamento de graça. E tinha equipes, na minha análise, respeito à opinião das pessoas, mas na minha análise, aquilo que eu imaginei, imagino para o futebol, tinha outras equipes mais fracas que o Botafogo para cair para a Série C. Então, nós começamos a fazer essa reformulação com um novo treinador, preparador físico, supervisor, toda a parte de fisioterapia, todo um novo fisiologista, enfim, uma contratação de médico ortopedista para o clube. O clube tinha um médico, mas que não é ortopedista, então um especialista na parte de ortopedia. Então, são pequenos detalhes que o torcedor não fica sabendo, não tem conhecimento, mas que também dentro nessas 3 semanas esta reformulação também ocorreu juntamente com a saída da maioria dos atletas que colocaram o Botafogo na Série C do Campeonato Brasileiro, e procuramos trazer outros atletas com outro pensamento, dentro daquilo que nós pensamos, dentro da nossa cultura, jogador com força, jogador com velocidade, aumentando a altura da equipe, que isso foi importante. Nós tínhamos uma equipe, na nossa concepção, muito baixa, uma equipe sem força, entendeu? Então, vamos agora esperar que dentro de campo esses atletas que chegaram deem a resposta. Nós ainda estamos tentando, junto a Atlético Mineiro, Palmeiras, Corinthians, próprio Flamengo, lá onde ainda conversei longamente com o Marcos Braz, que estão envolvidos nessa decisão, tenho conversado com o Rodrigo Caetano, conversei com o Roberto Andrade, porque ainda nós tencionamos aqui trazer 2 ou 3 atletas que possam vir a qualificar mais a equipe. Evidentemente que nós estamos contratando dentro de um orçamento pré-estabelecido, aprovado pelo conselho diretor. Então, às vezes as pessoas acham, contratou fulano, mas a gente sabe que a gente está contratando dentro do limite financeiro, né? Porque nós sabemos contratar. Quando a gente tem dinheiro, nós sabemos também contratar, mas a gente está contratando dentro de uma realidade financeira que o conselho diretor nos apresentou, e diante disso nós trouxemos 3, 4 jogadores experientes e trouxemos também jogadores jovens, jogadores que têm condição de crescer dentro do Botafogo, têm ambição de crescer, porque o jogador também tem que ter vontade, tem que ter ânimo e, desculpe a expressão, mas tem que ter tesão para jogar futebol.
É isso que nós queremos.